Bom dia, boa tarde, boa noite, boa madrugada, meus irmãos e minhas irmãs. FZ15 com barulho estranho no motor. Vamos falar um pouco a respeito disso, pessoal? Mas antes eu gostaria de agradecer a Deus por nós estarmos presentes, reunidos nesse vídeo. Espero e peço a Deus que estejam todos com muita saúde, desejo paz para o mundo inteiro. E pedir para você que ainda não é inscrito, dê aquela força, aquela moral. São sempre 5 vídeos por semana, é gratuito, sempre falando aí de motos que Deus me dá a oportunidade de comprar e de fazer uso diário. Pessoal, pega a visão. Tem um irmão nosso inscrito aqui no nosso canal, Cluan Carvalho. Forte abraço, meu irmão. Ele me perguntou nos comentários, falou: Sérgio, a sua FZ15, o barulho da bomba de combustível dela é muito alto? E depois ele me perguntou: a minha, Sérgio, se a sua tem? Olha só, pega a visão, pessoal. Que tá tendo, no caso, na FZ15 dele, um barulho de corrente na frente do motor. Eu peguei e falei para ele, isso não é normal, né? Aconselhei ele, inclusive, levar a moto dele na concessionária. Então, o que nós vamos fazer aqui, pessoal? O motor da FZ15 está redondo, redondo, redondo. Eu vou ligar esse motor aqui. Então, se você que está no vídeo aí, você também, Clã, observe bem, porque o barulho tem que ser exatamente o que vocês vão ouvir aqui. Para poder adiantar o vídeo, eu já deixei, porque a primeira partida dela, eu já coloquei ela plana primeiro, porque, né, no caso, ela não tem cavalete central, então o óleo pende para cá. Eu já coloquei, tá? Para não ficar enrolando o vídeo aqui, entendeu? Eu não gosto de vídeo longo também. A única coisa que eu vou fazer aqui, pessoal, é exatamente o seguinte. É aqui, ó, porque eu gosto da partida aqui. Eu venho primeiro aqui com a mão na embreagem também, tá? Deixa eu ligar a chave aqui primeiro aqui, peraí. Eu já dei uma planada nela aqui. Deixa encher os bicos, deixa encher a injeção para depois da partida, tá? Vamos cuidar bem das nossas motos. Então vem aqui na primeira aqui, ó. Eu vou levar essa mão aqui para me dar partida, pessoal. Pera aí. Vou me achar aqui. Pera aí. Opa, opa, opa. Pronto. Tem partida. A primeira partida dela da manhã. Então vamos pegar a visão do barulho dela aqui. Vou ficar em silêncio para ouvir o barulho e depois nós vamos acelerar ela aqui, tá? Pega a visão. Esse barulho aí, ela tá com o motor frio, frio, frio. Deixa 30 segundos com esse barulho aí. Eu vou acelerar ela. Vou dar uma acelerada nela aqui. Pega a visão no barulho do motor aí. Pessoal, esse é o barulho, no caso aí, claro, o seu FZ15 tem que estar. O seu FZ15 está na garantia. O ideal é levar ela dentro da concessionária e tirar qualquer dúvida. Ela não pode estar com barulho diferente do que você está ouvindo aqui, ó. Ela faz um barulhinho ali na frente? Faz, olha só o barulhinho. Mas é o barulho normal do motor, não tem barulho de corrente, entendeu? Então estou trazendo esse vídeo aí para tirar qualquer dúvida. E qualquer dúvida pode fazer a pergunta aí nos comentários. Se você tem uma FZ15 também, sente alguma coisa diferente, deixa nos comentários aí a gente poder e ficar enriquecendo os nossos conhecimentos aí, pessoal. Vamos dar uma força um pro outro para quem é proprietário da FZ15 aí, ou para quem é amigo também, né? Então é isso aí, pessoal. Fiquem com Deus. Até o nosso próximo vídeo. Bora acelerar. Tchau, tchau.